E ela diz: sonhei com meu ex-esposo morando em um apartamento local. Era escuro. Novamente, lugar escuro é incerteza. Tinha se envolvido com uma mulher que o abandonou. Possivelmente esteja sofrendo por amor. E deixou ele com um bebê, bebê sentimento, no colo. Só precisava de minha ajuda. Então ele está roendo. Eu acho que o sonho mostra que ele deve estar triste. Esse bebê aí é uma emoção, né? É uma emoção. Aí já muda, né? Podia ser uma situação boa, né? Agora, no sonho, ele precisava de você. No sonho. Possa ser que a outra mulher esteja o maltratando, né? Maltratando ele, né? E aí ele está naquela escuridão, ou seja, está incerto. Aí ele precisava de você para ajudar. Tomara que ele precise e volte para você, eu não sei como é que está a situação, né? Mas o moral do sonho é que ele está num lugar escuro e certo, está sofrendo por amor, porque foi abandonado, e esse bebê aí já não é bênção, esse bebê é um sentimento. Ele ainda mantém algum sentimento, talvez, por você, tá bom? Ok? Ou por ela, né, que deixou ele. O sentimento pode ser por ela.